lembra? Olha, açafrão da terra. E aqui a gente tirando o açafrão da terra aqui que tava. Vamos ver o que que tem por baixo dele aqui. A gente tá arrancando agora pra tirar aqui. Vamos começar a encher o balde, olha lá. Gosta de pra quem, arroz com frango. Quem gosta de um temperinho, ó. Vamos juntar agora. É só arrancar o açafrão aqui embaixo e fica aqui toda a raiz dele, que é o que você faz uma farinha e um temperinho. Aqui assim é tão fundo, você tem que ter uma força. Ó. Não dá. Tá quase. Quebra a enxada. Ele fica bem no fundo, né? Quebra a enxada, mas ele não arranca. É que essa enxada tá meio solta. Olha, já começou a aparecer já. Mas aí Ixi. Tá picando elas, né? Vamos tirando. Pega elas aí. Não vem, ó. Deixa eu pegar o balde. Amarelinho, aqui. Hein? É bom, é um enxadão. Já. O açafrão da terra. É, eu cortei tudo ele. É. Vamos tirando aqui então. E dá bastante, hein, pelo jeito. Vamos lá, vamos tirando. Agora vamos encher o balde aqui. Vai terminar. Aqui vocês veem que o açafrão vocês têm que cavar um pouco fundo, ó. Mais ou menos. Um palmo aqui, que é onde tá as raízes. E olha como é que tá amarelinha já. Vai saindo. Então, tem a flor, que é bonita também. Flor é muito legal. E aí tem a raiz também, que você pode... Que é o principal dele, na verdade, que você vai fazer os temperos. Tempero pra chapa, garganta, diz que é bom. Vamos lá. O parão que a gente tá meio acordou agora aqui. Mas quintal em casa é isso mesmo. Não sei se isso é não. Ó, dois açafrão, olha o que já deu. Aqui. E tem mais aqui ainda, você viu? Aonde? Aqui, ó, na beira. O quê? Tanto. Tenta arrancar. O quê? De açafrão. Raiz? É. Isso aí, rapidinho, açafrão da terra. Hoje vamos experimentar esse tempero. Ó. Chicão, Chicão. Põe a mão aqui, ver se tem mais. Quem quiser na reunião, ó, domingo. Aqui, acho que é só uma raizinha. Deixar isso aí dentro. Essa é uma raizinha. Deixar aí que daqui a pouco nasce de novo. É isso aí, ó. E é isso aí. Dois curte pés. O vídeo. Dois pezinhos, ó. E planta o açafrão na terra. Maria, pra que isso? E você mistura com comida isso aí? Rala no arroz, rala no Deixa aqui frango. O vou pôr lá. Chicão. E aí, Petinha?
Já tão bonitão no quintal. Chico? Onde você vai? Pensando na manobra aí, é? Papai tá filmando. E é isso aí, agora fazer o tempero. E você, rapaz?